Meu nome é Mestre Paulo Quer, continuando a série de vídeos do combate, vou falar alguma coisa sobre apressamentos policiais. Um apressamento muito comum é esse aqui, é o que se chama de chave L. Você pegar ele aqui, por mais justo que tenha, se eu não tiver uma campanha, um colega contando uma arma para ele, dá um passo para frente, ele sai e vai embora. O mesmo que eu tenha trazido a mão, lá em cima no ombro dele vai. Em último caso, ele dá um pequeno salto para conseguir sair. Agora, se você pegar com os dedos virados para cá, ou seja, a maneira combate de fazer, anda para frente. Se ele andar, ele vai quebrar o próprio cotovelo. Mostrando novamente, ó, chave L comum, que normalmente as pessoas estão aqui do lado, e a maneira combate de fazer essa chave. Eu uso os dedos e mobilizo desse jeito. Obrigado.